Pra todas as minas firmeza. Pra todos os canapés. Vai começar mais uma. Batalha da Leste. É isso mesmo. É o Luan que começa, o Big Mike que termina. Ele pediu pra começar, tio, certo? Ele tá debochado, hein? Vem geral, calma pra cima, lá em cima, ó. É quem que dama nessa porra. Só tem duas opções, qual que cê vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? E só tem duas opções, qual que cê vai optar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vem, vem! Uou, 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 uou. Yeah, satisfação, né, Big Mike? Rima que você mostre. Reparei que o gordão tá usando até o iForce. Só que pelo IMC ele é bem pesado. Troca o nome desse boot, esse é o ar forçado. Pra poder aguentar o peso, vou falar pra tu. Ele tá usando até a corrente do Goku. Esse Goku arrogante, cê não me engana. Arrogância, príncipe de Saiyajin. Humildade, príncipe de Wakanda. Não sei se cê pego, quer vivência, aparência, transparência. Eu demonstro que minha rima tem essência. Ixi, Bigão, falou vários pra você, você vai deixar? Você viu? Qual que é a ideia? Uou, ei, uou, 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 ei, ei, ei. Falar do Air Force, não força o kit. Isso aqui é um Kurt Lane, escuta antes do outfit. Então, deixa eu te dizer, tem que saber ataque e saber responder. O príncipe Saiyajin, cê quer falar que é um burguês safado, sendo que o Wakanda também é príncipe, é um reinado. Eu quero ver seu, quero ver se é plebeu. Não ceda nada dessa porra e ser chamado ainda de Deus. Então, aprende nessa fita que nada do que você fala aqui me irrita. O bonde de Ipanema, eu acho até bacana. Modelo de Ipanema e na fivela tá escrito a Havaiana, não sei que porra é essa. Foi com perigo? Não sei, não tenho. Mas essa aí foi com perigo porto-riquenho. Aí é foda. Aí, barulho que gostou das rimas do Luan. Barulho que gostou das rimas do Big Mike. Pra não sair com vontade, Luan. Big Mike. Barulho, irmão. Quem gostou das rimas do Luan? Barulho, irmão, quem gostou das rimas do Big Mike? Quer que conta? Pra mim deu mais bigão na mão. Bigão 1-0, certo? Quem terminou? Vocês estão morrendo nessa porra, quem terminou? Começa! E aí, DJ Pau, pode pá! Vem, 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 vem. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Quero ver, quero ver, quero ver, quero ver. Uou, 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 ei, ó, matando cê perante a gente. Air Force 1 também é o jato do presidente. É tipo a branca, só que a branca é só o que cê banca. E hoje o Corey que tá pisando na Casa Branca. Que engraçado, né? Entrei só que foi matar. Seu reinado pode ser, só que eu vim pra tomar. O príncipe vai ser isso, isso aí eu já não sei. Se o rei não vai ser humilde, eu faço humilde e vira rei. Então presta atenção, esse verso é demicida. Sou príncipe de luta, cê é príncipe de vida. No princípio tinha tudo e eu só tinha besteira. Hoje cê não tem mais nada, eu tenho um castelo de madeira. Eita! E aí, Luan? Yau, yau. Ei, vem geral, uou, vem geral, uou, vem geral, uou, vem geral. Uou, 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 uou. Se vocês amam essa cultura, como eu amo essa cultura, grita hip, hop, hip, hop. Se vocês amam essa cultura, como eu amo essa cultura, grita hip, hop, hip, hop. Mas aê, na moral, faço improvisação. E o hip hop vou fazer comparação. É, o barraco e hype. Na moral, eu te explico no freestyle na instrumental. Sabe por que é um bagulho que eu mando e se revela? Hype é igual barraco, se não fazer direito o vento leva. Se cê não entendeu, tem que construir. Tem que saber demonstrar até no fim. Pisa na Casa Branca, que a rima vem do gueto. Se eu for na Casa Branca, vira a casa dos pretos. Porra, isso é hip hop rua. Se aquela porra tiver só o Luan, faz virar a lua, demonstrar. Mano, rima aqui que eu faço um bicho. Tá ligado, mano, que o freestyle até estico. Mano, que eu mando no palco. Se eu encostar lá na Casa Branca, vai ser só maconha e grafite. Vocês escutaram a rima dos dois MCs, mas não tem nenhuma manifestação de... É. Vou pedir votação, certo? É.
Barulho quem gostou das rimas do Big Mike? Barulho quem gostou das rimas do Luan? Big Mike? Luan? Tá igualzinho, tio. Barulho, irmão. Quem gostou das rimas do Big Mike? Barulho, irmão. Quem gostou das rimas do Luan? Perderam? Deixa aqui na mesa. Aí, quem perdeu um RG aí, tateia os bolsos que tá chegando ali. Vou pedir as mãos, certo? Levanta a mão quem gostou das rimas do Big Mike, por favor. Eu sou baixa e não consigo. Big Mike, a minha direita, por favor, por ordem de rima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 26. Vocês não bebem, 30, água, vocês viram? 35. 40. 45. 50. 55. Ele é rápido. 60. 5. 70. 73. Ali eu já contei já. Contei. 73 para Big Mike. Levanta a mão direita e esquerda para proteger o cotoco. Quem gostou das rimas do Luan? Família, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 51, 70, 70, né? Aí, Big Mike 2x0, família, barulho pro Luan sem maldade!